Fala, meus nerdolas, meus tetolas, meus gordolas, Tudo bom com vocês? Aqui é o Mofinha. Este é mais um OK Nerd, seu espaço para falar de cultura pop e cultura nerd. Deixa eu falar de um assunto muito triste, tá? Que foi a o alto é, auto finalização, é um eufemismo, né? Eu não posso falar a palavra, né? É, a pessoa deixou de existir. Do desenhista Ed Piscor, que vocês estão vendo na tela aqui, tá? Essa história, ela tem muita coisa, tá? Então a gente vai tentar fazer ela lenta para que vocês entendam. Bom, o Ed Piscard, ele é um autor de quadrinhos americano, né? Ele tinha 41 anos e ele é, criou o hip hop Family Tree. Ele mais recentemente ficou famoso também pelo X-Men Grand Design, né? Ele fez o Red Room. Né? No Hip Hop Family tree ele, inclusive ganhou o prêmio Eisner, né? o Oscar dos quadrinhos. Né? Não sei se eu falei certo. Eisner, acho que eu falei. Enfim, ele era um cara muito conceituoso na área. E ele também era um youtuber. Ele tinha um canal do YouTube que se chamava Cartoonist K-Fabe, né? é, que era bem grande. Um dos maiores canais aí de YouTube sobre quadrinhos. Trazia bastante gente, trazia hobby life e por aí vai. Tá? Ele também. Parece eu não consegui apurar isso direito, mas aparentemente ele tem duas tias dele, uma tia casada com o Frank Miller e outra tia casada com o Robbie Não sei se é verdade, mas também isso não interessa. Mas era um cara, como eu disse para vocês, muito conceituado aí, correto? Bom, o que que aconteceu? Há uns meses atrás, ele foi acusado por uma menina, tá? É, de ter assediado, de certa forma assediado ela. É, quando ela tinha 17 anos. Então tá. Então a gente vai ler aqui os stories que ela fez, né? É... E a gente vai entender por quê. Porque tem uma carta do autofinalização finalização dele que a gente também vai ler juntos e vai entender mais ou menos o que aconteceu. Porque essa... por que, que eu estou é, entrando nessa história? Porque essa história trata de uma coisa que é muito sensível, inclusive aqui, que é o cancelamento. Tá? Uma pessoa ser cancelada pela internet sem ter direito à defesa. Tá? então é por isso que eu estou falando aqui bom enfim tá aqui é... deixa eu achar a primeira de todas as questões aqui ó é aqui mesmo vamos lá é... Esse aqui é o stories que a mocinha ela mandou tá é... contando a história sobre ela e o Ed Piscor eu não gosto de pragas sexuais e eu não gosto de velhos assustadores que pensam que têm a habilidade de brincar com garotas maleáveis nem sem nenhuma compreensão real da situação, porque seu predador tem uma carreira de sucesso nos quadrinhos. Se alguém quiser ver mais evidências disso, basta enviar um e-mail. Não tenho problemas em postar o resto das capturas de telas, mas não sinto necessidade de compartilhá-las com muitos detalhes por horas. Ed poderia argumentar e dizer que não era sua intenção e que ele estava apenas sendo amigável. Não acho nada normal. O amigável. Um homem de 40 anos perguntando a uma garota do ensino médio sobre suas aulas, chamando-a de boa garota, garota safada, dizer para sermos parceiros do crime e perguntar se eu delato ou não, tipo, que porra é essa? Este não é o cancelamento do Ed Piscor, só estou lhe contando a verdade sobre essa pessoa a verdade que muitos outros cartunistas conhecem. Quem eu conheço com certeza sabe que Ed Piscor gosta de meninas. E ele tentará usar sua fama para fazer com que eles o encontrem, deem lhe atenção, ou faça com que, ele vem, com que venham e fiquem com ele. Não sei se isso funcionou para ele, mas não importa. Esse comportamento é nojento, sou eu dizendo que aconteceu em 2021. E se isso só aconteceu com você, infelizmente não está sozinha. É, preciso de uma camiseta que diga de eu tentou no, é, noivar, né? Groomy. Né, é, é, e nem ganhei uma cópia gratuita de X-Men Grand Design. Até hoje, Dead né, Pixel entra no meu DMs me chamando de garota, confirmando ainda mais nossa diferença de idade inadequada, vendo que não sou apenas uma garota qualquer que sabe desenhar, que ele sabe se arrumar o suficiente para vir a Pittsburgh, é, vê los fazer aquela tira estúpida que está fazendo agora sobre meninas de casas destruídas, suíte blades Forties. é perturbador vindo de um creep, né, que gosta de meninas, que porra. Tá, essa foi a, a postagem dela. Ah, mas filha, tá muito complicado para entender. Vamos lá, vamos ler tudo o que vocês vão entender. Ok, Ed é de Pissar, maldito Creep, ele de garotinhas do ensino médio, entrou no meu DMs quando eu tinha 17 anos. Tá adianta ele dar aqui primeiro, né? E eu não conhecia ele e ele me encontrou simplesmente por eu gostar de uma das suas fotos. Me mandou uma postagem minha com o meu uniforme escolar, me chamando de garota nerd fofa, e dizendo pra vir para Pittsburgh e ficar com ele. Ele me levaria para almoçar para é, conhecer outros cartunistas da. Do... Da PG, na né, de Pittsburgh, no geral é muito estranho, sem nenhuma área cinzenta para o que ele estava tentando fazer ao longo de um ano. Óbvio que para qualquer pessoa nesse planeta. Me chamando de boa menina e de menina safada o tempo todo. Me mandando páginas inacabadas dele como um segredo. E me enchendo de gás constantemente. Basicamente tentando me preparar para qualquer merda. Dizendo que a minha arte era tão boa e dizendo que iria promover meu trabalho. Eventualmente, quando a cobiça desapareceu. Eu acho que ele viu que eu não era apenas uma garota do ensino médio desenhando arte sangrenta. Comecei a transformá-lo em um fantasma. Do, começou a dar ghost nele, né? Eventualmente, entender isso foi estranho pra caramba. Beleza. É, aqui tem umas partes de umas conversa dele. Daí ele fala assim: Garoto safada, este é meu favorito. Sinto que você seria uma boa parceira no crime. Você não é uma informante, é? Se assaltássemos alguns bancos, você não me delataria, né? Realmente isso é esquisito, né? Eu não soueria com isso. Eu preferia ser Duque e Dr. Gonzo se isso for uma opção. Boa menina, você dá as respostas corretas. Esta é uma bela visão. Isso não é tudo? Esse último fica no quarto dos fundos. Então, é assim, tudo bem. Tá? É assim. As conversas estão fora de contexto. A gente tem que ser justo. Né? É esquisito? É, mas fora do contexto. Mas eu quero dar minha opinião um pouco mais à mais frente sobre isso aqui. Tem essa parte aqui, tá? Eu. eu Bom, eu li aqui no fundo: tem uma mesa de desenho, babá. Você pode ficar lá passear pelo meu lado, estado por alguns dias. Estava tá ali convidando ela para vir para Pittsburgh, né? E videogames antigos. Essa é uma coleção mais linda que eu já vi. Beleza. Aí é. Tem mais um, um, um pouco que ela fala aqui, ó. Infelizmente, sinto a necessidade de afirmar que isso não é que se tratava. Não estou tentando dizer isso. Eu estava respondendo livremente, eu senti como se ele estivesse tentando me preparar. É, Trata-se de natureza inadequada, a comunicação de Ed Pix cor comigo. Eu era muito mais jovem que ele e fiquei surpreso ao ver que alguém famoso gostou da minha arte. É, que eu estava apostando basicamente para ninguém além dos meus amigos. Também ter um namorado que conhecia seu trabalho e queria que eu pressionasse e respondesse não ajudou. Estou totalmente bem, não estou tentando arruinar a carreira de ninguém. Imagina, né? É, eu tentando dizer que as pessoas não deveriam entrar em contato com artistas, ou artistas pararem de alcançar seu público nas redes sociais. O que, porra, seja essa. Estou afirmando que era estranho ter 17 anos, 18, se ele, no ensino médio, ele tinha 40 anos, não há é motivo um homem saudável. É, para um homem crescido chamar uma jovem de impertinente ou dizer-lhe para vir visitá-lo, pervindo suas fotos em seu uniforme, elogios constantes, com implicações vagas de ajudar sua carreira, e fazer com ele. Isso é tentando dizer a declarar essa merda. Tenho 21 anos agora, não gosto que essas peças sexuais podem fazer o que quiserem. Todo mundo deixa, porque tem sucesso em qualquer área. E se eu fosse na casa dele, o que aconteceria na sua vida? E se for possível, não tem que continuar a fazer desde que não sabe dizer nada. Bom, vamos lá, vamos continuar. Né? É, então, assim, vocês entenderam a lógica da coisa, né? O cara né entrou em contato com uma menina que é, tava curtindo as fotos dele na no, no Instagram dele e começou a falar com ela. A menina tinha 18, 17, 18 anos, e aí ele começou a conversar com ela, e a versão dela é que ele tava sendo creepy, né? Aqui que um cara de. Da época ele tinha 37 e ela, 17. O cara de 37 anos tá conversando com a menina de 17. Bom, Aí a gente vai entrar em várias situações. Primeira situação: eu fui conferir qual é a idade de consentimento em Pittsburgh. É 16 anos. Então ela já tinha passado a é idade de consentimento. Ou seja, se eles quisessem ter um relacionamento, eles poderiam ter. Não seria pedofilia. Ah, não gosto, Mafinha. Não gosto disso. Não interessa o que você gosta. interessa o que está na lei. Essa é a lei, lá em Pittsburgh. Ponto. Outra coisa. Senso comum. Uma mulher de 17 anos não é criança. Tá? Se ela tivesse 14 anos, se ela tivesse 13 anos, aí tudo bem. Aí não tinha dúvida nenhuma que o cara tava sendo um PDF. 17 anos, rapaziada. Pra 18, como ela mesmo diz, 17 pra 18, vocês estão de sacanagem chamar isso aqui de PDF. Se fosse é PDF, então agora a menina tem 21 anos e o cara tem 50, é PDF. Ah, não, porque a diferença de idade. Vai pra puta que pariu. Agora que começou isso aqui. Vocês vão banalizar também a palavra PDF? É isso mesmo? PDF é uma coisa muito específica. Já banalizaram a palavra racismo, fascismo, todas essas coisas que não servem para nada mais. Qualquer coisa, qualquer coisa. Agora PDF também, o cara. Pô, a mina tinha 17 anos, cara. E o cara tinha 37. Desde quando que isso aí é PDF? Ah, não acho moral. Pô, tudo bem. Se pode não gostar, não achar moral, achar escroto, né? Não é legal. Não é realmente muito é, legal, mas não é crime. Não é crime nem no lugar onde ele estava Que era Pittsburgh Tá? Pode procurar aí a a, a, a... a lei aí deles Bom, voltando Tá? Mas teve mais coisa disso aí Aparentemente o Ed era um cara que não gostava Era muito amado pelas pessoas, tá? Eu vou pegar aqui e a gente vai ler junta, é, Juntos é, o, o... A carta de auto finalização do do Ed, tá bom? Então ele fala o seguinte: peço desculpa por ser estúpido. Eu definitivamente nunca deveria ter conversado com Molly D, essa menina aí que eu falei. A linguagem e a ótica parecem realmente bobas no mínimo, mas eu prometo minha inocência, especialmente fora de contexto, parece terrível. Era o auge da doença sem fim à vista e eu estava sozinho na maior parte do tempo. Eu estava apenas feliz em ter a internet para conversar com pessoas com interesse comum. A maneira como notei ela foi quando ela curtiu várias das minhas fotos de uma vez. Eu não estava percorrendo o Instagram aleatoriamente, mas definitivamente eu não deveria ter conversado com ela quando descobriu quão jovem ela era. Ver alguém mais jovem rep representando o Air Crumble e Gigi Allen me deu esperança para as próximas gerações e me deixou curioso. Isso aqui é a carta de né S dele é, é o ponto de vista dele, tá? Se é verdade ou não é, não sei. Eu, eu ser sincero pra você, eu acho papo furado dele. Mesmo sendo a carta de, de, de auto-surrascamento dele, pra mim é papo furado. Né? O cara, né? Não, eu só fiquei em interesse de nova geração. Mas como eu disse, a mina tinha 17 anos. Não é crime. A curiosidade matou o cartunista. Não havia como eu ter uma garota de 17 anos hospedada na minha casa. Talvez nem de 18. Eu estava projetado para algum futuro desconhecido onde os bloqueios da doença estivessem terminados e pudéssemos ver pessoas novamente. E nem mesmo era sexo em mente. Não acredito nisso, mas tá bom. Mas simplesmente dizendo que há uma cama aqui para dormir, com, com a gentileza que me foi dada várias vezes quando estava começando. É, feira de zines da cidade, venha dormir. Pergunte a Liana Fink ou qualquer outra pessoa que tinha vindo nos visitar. Isso significa sexo. Quando eu perguntei se ela poderia guardar um segredo, foi porque ela estava compartilhando algumas páginas do Red Room, que era uma quadrinho que ele estava escrevendo, antes de anunciar o livro, o quadrinho, e estava apenas é, tentando parecer legal. O tom está ausente. Quando eu disse menina travessa, foi sarcástico depois que ela me contou alguns crimes simples ou infrações que cometeu. O um monte inteiro das minhas mensagens diretas que ela coletou para mostrar é simplesmente horrível de se olhar. Desculpe-me, eu não estava tentando oferecer favores profissionais a ninguém ou usar a minha posição, que piada, para chegar às calças de alguém. Todos nós é, estamos no jogo da arte, então. Porque não apresentar novos amigos aos velhos amigos? Quando eu estava trazendo qualquer coisa profissional para alguém, Ela era apenas uma conversa com, ó, oh, eu vou ser sincero, tudo bem, ele pode ter escrito isso ah, num momento muito triste da vida do cara, porque o cara ia se auto-churrascar, mas desculpa, isso é para mim é papo furado. É óbvio que ele queria né, pegar a menina, entendeu? É óbvio. Mas novamente, não é crime. O cara não tá cometendo um crime. Ela tinha 17 anos. Então, assim, esse é o problema da internet: a internet não tem proporções às coisas. Não tem proporções. A menina não era uma menina de 13, 12 anos. Era uma mulher quase. Né, mulher quase não. Era uma mulher, de né? 17 anos para 18, né? E dentro da idade de consentimento que ela é na cidade. Inclusive, no Brasil também é assim. 16 anos de idade de consentimento. Porque é óbvio, se você se lembra dos seus 17 anos, você vai dizer que você era uma criança com 17 anos. Não era, né? Não era. Ninguém era aqui. Todo mundo já era bem crescidinho com 17 anos. Então assim. É inapropriado, é esquisito, moralmente errado. Você pode é, fazer tudo, mas isso não é motivo para tratar o cara como um PDF. Aí é outros 500. Vamos lá, vamos continuar. E outra, tem um detalhe. A conversa pode ser esquisita? Pode. Mas o cara nunca mandou mensagem do, da pica dele, não foi um, nada, nada. É só uns meu, meio de tiozão querendo pegar novinho. Então, ver essas mensagens diretas, ainda mais fora do contexto, em outros veículos de notícias, sites de mídia... É, Matt P, do jornal das, é, do, do Diário de Pittsburgh, você sabe o que fez para distorcer sua narrativa. Foda-se, mas ele certamente dera a si próprio, sua própria negação plausível, ao me pedir em comentários, exatamente quando eu estou tentando não pular de uma ponte ou algo assim. Então ele tá falando de uma matéria do Pittsburgh, que eu acho que é essa matéria aqui. Não, nessa aqui não é. Que é uma dessas matérias aqui que eu tinha. Eu tinha, eu tinha visto essa matéria aqui. Essa aqui, ó. Essa matéria aqui, desse cara mesmo aqui, ó. Matthew Petras, tá? E ele ficou putaço com essa matéria aqui. Essa matéria é uma matéria que ele que ele tá citando aqui na carta de S dele, né? E, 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 e falando que ela foi injusta com ele e tal. Eu vou te dizer, eu li a matéria e ela não é nem um pouco injusta com o cara, tá? Eu não sou o um cara que gosta de jornalista, tá? Mas eu acho que ela não é injusta. Tem umas partes do final que é um pouco, né, que ele dá uma... Um tom a mais, né? É, é, quando ele fala aqui no finalzinho. Na manhã de segunda-feira, ela adicionou mais postagens, suas histórias do Instagram, explicando que tem visto cada vez mais declarações sexistas. Não, ela tá falando da menina lá que tava recebendo hate dos fãs do cara. Né? Aí ele conta a história do mouse, que teve uma, um quadrinho que ele escreveu, que ele quis copiar o mouse, né? E ficou uma coisa meio antissemita, segundo a galera, porque tudo é antissemita também, né? Tem essa história também. Né? Quando eles querem atacar alguém, eles tacam de antissemita. Bom, vou continuar lá. É... Molly Wright é um enigma para mim, e suas ações beiram criminoso. Bom, vamos falar quem é Molly Wright. Molly Wright é uma escritora de quadrinhos também, zero conhecida, não conheço ela por nada. Tô nem aí pra, nem pra ela. E aparentemente ela teve uma, um caso com o Ed Piscar uns anos atrás, tá? É... E ela, logo que veio essa. esse, entre aspas, escândalo do Ed Piscar ela já veio ao público no Twitter e falou assim, chegou ao meu conhecimento que uma experiência que tive em Pittsburgh é a semelhança à experiência que várias mulheres em relação à Ed score Procurei Ed e ele me convidou ansiosamente. Nos divertimos muito e discutimos animação e quadrinhos. Isso foi até ele me pedir para chupar o seu eu em troca de número do seu agente. Então ele me pediu para me juntar a ele em um relacionamento aberto para que, se eu quisesse comer, né? Estivesse livre para fazê-lo. Recentemente descobri que ele estava tentando alinhar alguma daquelas garotas daquela época e adivinho Hoje descobri que alguns delas, delas eram menores de idade. Isso que ela falou. E ela está falando no plural. As trocas entre Ed e eu duraram pouco, apenas cerca de dois anos. Verificamos um ao outro a cada dois meses. Estava claro que ele tinha ficado com medo de mim. e Eu avisei várias pessoas ao longo de dois anos sobre ele, então aquele de vocês que já conhece sabem, peço que vocês sejam solidários e gentis com todas as mulheres que se apresentam nas próximas semanas. Vou te falar um negócio, eu nunca acredito em denúncia de qualquer tipo de mulher na internet. Me desculpa, pode me chamar de machista, pode ficar bravo, pode ficar indignado, eu já tô na internet há mais de, sei lá, 20 anos e eu já cansei de ver esse papinho, tá? Isso 100%, olha cara, 100% das vezes que tem esse tipo de denúncia, é mentira. É papo furado. Tá? É distorção. É a mulher que foi rejeitada, ou é não sei o quê. Assim, 100% das vezes. Então, assim. Eu não sei se aconteceu, porque agora um, um, das, um dos lados está morto. Né? Então só tenho o lado dela. Mas eu, sinceramente, não acredito que foi desse jeito que ela falou. Que o cara pode ter utilizado a fuma dele para tentar comer uma mulher. Eu tenho certeza que ele utilizou. Mas isso é crime? Não é, né? Se for assim, então prendo a todo mundo. Porra. Né? E vai dizer que ela tava lá na casa dele pelos belos olhos do Ed Piscor. Claro que não, ela tava por algum interesse. Então tá todo mundo interessado em alguma coisa. Que esse papinho furado aí, para tratar. É... Ela não é criança, né? Bom, vamos lá. E aí ele fala o seguinte dessa mina aí. Molly Wright é o um suas sonhos o criminoso. Ela disse. Ela disse, não é nada bom. Mas nada do que ela disse é, aconteceu. Eu não posso acreditar que ela seria tão maliciosa e se juntaria a isso. Agora que eu estou oficialmente fora, acho que a minha família tem uma ação civil e ela deve ser responsabilizada. O cara ainda. Ia, né, e mandou processar a mina. Ela empurrou isso para o território de múltiplas mulheres. É o que eu falei. É tão cafona. Eu absolutamente nunca pedi um, né? Em troca de nada. Ela conseguiu me fazer parecer estúpido. Todo mundo aceitou sua palavra como um fato. Os cidadãos da internet estão jogando jogos tão perigosos com a vida das pessoas. Eu nunca tive alguém alinhado para um relacionamento aberto com ela. Eu nunca tive interesse em um relacionamento ab... com ela. Tivemos sexo duas vezes e ela iniciou ambas as vezes. A primeira foi uma surpresa quando terminamos de assistir o um filme ou apenas passar o tempo juntos, não lembro exatamente. Ela pulou em cima de mim e começou a me beijar dizendo o quão confortável eu fazia sentir. Nós paramos de nos encontrar durante o bloqueio da doença, mas mantivemos contato aqui e ali e eu pensei que as coisas terminariam naturalmente. Infelizmente, o post dela, incluindo a parte sobre eu ter insultado Jim Rugg, uma linguagem super emocional do tipo fierce, Ed é Piskor e as vendas do Red Room, mostram que ela é uma mulher mesquinha, despeitada, é, punitiva e falsa. Minha casa estava queimando e ela jogou gasolina nela. Deve haver recursos para os meus entes queridos. Estou morto. Não tenho motivos para mentir. Essa frase é forte, né? Quer dizer, ele sabia que ia, né? não tem motivo para mentir. Responsabilize Molly Wright, por favor. O cara deixou bem Bem claro, a destruição da reputação e a forma dela de agressão. E houve consequências muito reais. Meu advogado é a Harris Miller. É possível intimar todos os textos e mensagens diretas que tive com ela. Então ele tá pedindo, mesmo depois da morte, que o advogado dele vá atrás dos textos, das conversas que ele teve com a Molly Wright aí. Correto? É só um detalhe: esse Jim é, é, Rugg, que ele comenta, é o melhor amigo dele que faz. O canal de YouTube com ele... É um dos melhores amigos... É o melhor amigo dele... É o cara que tava sempre junto com ele... Também é... é, é também é, é... Autor de quadrinhos e tal... Beleza? Beleza... Todo mundo entendeu? Beleza... Aí... Surge uma outra mulher... Falando também outra coisa... Correto? Vamos ver se eu acho aqui... A, a outra moça falando aqui... para mostrar para vocês... É... Aqui ó... Essa aqui ó... Essa moça... Tafeta Darling... Ela fala assim... Ele ofereceu... As pin-ups nuas... Em troca de um final de semana... Na área de New Jersey... Eu acho... E que as pirampas, pirampas poderiam ser vendidas para ambos, né? É, ele disse que... Essa moça acusou ele, ela apareceu também depois, acusando ele dizendo que o Ed tinha é, pedido para desenhar la nua. Novamente, eu acredito nessa história? Acredito. Tem algum crime aí? Nenhum. Tá? Nenhum. Essa é real. E aí eu fui procurar um pouco sobre essa moça aqui e achei aqui ó, algumas fotos dela. Essa moça aqui, ó. Né? então tá aí o Ed queria ver ela pelada e desenhar ela pelada o mais engraçado é que na carta de churrascamento dele ele fala dela ele fala assim TAF de peitos grandes ele chama ela assim né sim eu desenharia você nu o dia todo e nunca me desculparia por querer isso <laughs> eu gosto de desenhar peitos e tatuagens quando estou desenhando o quadrinho aí o cara já já falou é isso mesmo eu queria mesmo desenhar você pelado achei corajoso da parte dele fala. isso prova pelo menos que ele estava sendo grande parte sincero nessa carta dele de churrascamento. Né? É, apesar de eu não acreditar na primeira parte lá da, da menina. Desculpa, gente, mas eu não consigo acreditar que o cara foi inocente. Ó, oh, vou falar com uma menina inocentemente. Não vai, né, cara? Queria. Né? Enfim. Vai, daí ele continua: Eu sou um cara solitário, dediquei a grama do meu tempo, a vida, meu trabalho dos últimos 20 anos e nunca me senti satisfeito com a minha habilidade. Então trabalhei constantemente, muito duro, vinculei tudo à minha in identidade. É, então, eu trabalhei constantemente, é, me detirei de autoestima. Todo mundo acordado, foi gasto trabalhando. Idealmente, pensei que seria melhor ler ter todos os meus amigos que compartilham a mesma paixão. E é por isso que eu ofereci apresentá-lo aos meus amigos. e é a minha querida viagem ao Japão. Eu vou falar das coisas da vida dele. Amigos sociais foram como conheci pessoas. Minha maior relação começou no final da doença. Graças ao encontro no Instagram. O um relacionamento conturbado, mas incrível. Ele encontrou uma namorada que ele teve, eu não vou ler essa parte, que é muito pessoal do cara, né? Agora tudo se foi, exposição de arte evaporada. Estava prestes a assinar um contrato de 75 mil da Sweet Blades, Shorts, com a Abrams. a Cartonice é termina com a declaração de revelações chocantes. Essa é a parte muito triste da história. Mais triste ainda do que o próprio. que é o amigo dele. O melhor amigo dele, esse tal de Jim é, Ruggs, ele não aguentou a pressão da galera, cobrando dele que ele se posicionasse. E ele fez um. Ele se posicionou, né? Eu vou ver se eu acho o posicionamento dele aqui e mando e vou colocar aqui para vocês. Muita aba aberta, né, rapaziada? Daí eu tô meio, tá meio complicado aqui de, de, de ver aqui as coisas. Mas deve estar em algum lugar aqui esse posicionamento. Acho que tá aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui. Aqui, ó. Aqui achei. Aqui, ó. É, o Gene Ruggs, esse aqui é o Gene Ruggs, ele fala assim: ó, na luz dos eventos da semana passada e chocantes revelações, eu acho necessário eu reavaliar minhas associações profissionais é, para garantir o meu alinhamento com os meus valores e respeito à minha integridade. De qualquer maneira, eu agora termino o meu trabalho e o meu relacionamento com Ed e Piscor. E esses dois eram amigos inseparáveis. Essa é a parte triste. E é aqui que ele fala, né? Não tenho mais amigos nessa vida. Ele fala assim, ó. É, termina com a declaração de revelações chocantes. Eu acho que esse foi o grande gatilho para ele se churrascar, tá? Quando o amigo dele, melhor amigo dele, abandonou ele. Aí o cara não aguentou, tá? Essa é a minha opinião pessoal. Não tenho mais amigos nessa vida. Sou uma decepção para todos que gostam de mim. Sou um páreo. Organizações de notícias na porta dos meus pais idosos incomodando é demais, colocando nossos endereços na TV e na internet, como eu poderia voltar para minha pequena cidade onde todos. Eu vou mostrar exatamente o que, que ele tá falando, que é a, a uma uma repórter que é a Márcia Cipriani lá em Pittsburgh, foi lá na casa do cara. Saca só. Ela foi lá primeiro na, na, na parada que foi cancelada, né, porque ele tinha uma, uma palestra para dar e ela foi cancelada. Foi um show, right downtown, lá, aqui aqui. E depois ela foi na casa dele e falar, falar com o pai dele. Seen here at his Munhall... Bom, vamos combinar que a cara dele não ajuda muito, né, cara? Você olha pra esse cara, você já fica pensando que ele realmente é o cara que é possível, né, ser o um PDF. Mas é como eu digo, cara, jeito não é culpado a pessoa tem que ter realmente a culpa e nesse caso com todas as provas que tem o cara tem culpa de, de nada gente essa é real tá Vamos lá. From... sim é aquela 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 coisa que eu li para vocês tá? E, inclusive eles falam ó, com o pai dele não o pai dele fala assim, ele nunca teve problemas, nunca teve. Nos 40 anos da sua vida. E aí eles foram falar com, acho que o um promotor da cidade. E o promotor fala, ó, as as mensagens não são criminosas. Ele fala assim, ó, olha, a idade de consentimento na Pensilvânia é 16 anos. Pronto, acabou. Quem disse foi o, o, o promotor da, do estado, correto? Bom, vou continuar lá ouvindo o que ele fala. Algumas pessoas de bem entraram é, em contato e tentaram me ajudar durante todo esse tempo, mas simplesmente não sou forte o suficiente. A parte intuitiva do meu cérebro sabe que não faço mais parte da tribo. Essa é importante. E esse cara não é um cara de direita. Ele era super progressista. Tanto que o Hip Hop Family Trees é para elevar a cultura negra e não sei o que pá, pipi, pá, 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 tá ligado? Ele era super progressista, ele era da patota. Então é muito interessante você ler ele falar isso. Não sou mais parte da tribo. Qual tribo? Da patota de quadrinhos de esquerda que fica né, sempre cancelando pessoas. E é... Essa galerinha aí que você conhece, Tom Taylor, é não sei quem. O, o próprio New Gaiman, querendo ou não, só que o New Gamer obviamente é, é, um, é, um, é um patamar muito acima, né? Vamos lá, vamos continuar. A parte. Estou cedendo os meus instintos lutando contra ele ao mesmo tempo. A autopreservação perdeu. Pelo som da voz de todos, acho que todos sabiam que essa era a conclusão. de Rugg, que é um amigo dele. Veio até minha casa sem ser convidado, e me deu um abraço e disse que me ama. Se você conhece o Jimmy, sabe como isso é importante. Peço desculpas à minha família por trazer tanta bagunça e por criar essa confusão. Não estava tentando ser um idiota. Também peço desculpas a todos que receberam essa é, nota e a bagagem que pode vir com ela, dependendo de quanto nos conhecíamos. Sabia que não conseguiria sobreviver a esse quadrinho. São muito mais do que minha profissão. São para mim tudo. Isso pode soar triste e patético para alguns, mas essa cultura é meio. me deram a maior alegria da minha vida. Nenhuma declaração pública faria diferença. Ninguém. Contra mim seria convencido Talvez essa medida drástica convença Talvez faça algumas pessoas pensarem duas vezes Antes de se juntarem em uma turma virtual Duvido que terá muito impacto Não estou fazendo isso por é, culpa Mais uma vez, foi super estúpido conversar com a Molly D Minhas intenções nunca foram nefastas com ela Ou qualquer outra pessoa Estava, Estou fazendo isso por vergonha intensa Não fomos feitos para ter centenas, milhares de pessoas Nos julgando ou assediando de uma vez Uma mente privada e solitária não consegue aguentar Isso que é o motivo de eu fazer o vídeo o que levou à morte desse cara foi o cancelamento na internet, o excesso de pessoas, né? Chamando o cara de PDF, inventando coisas do cara, indo pra cima do cara. O cara não aguentou a pressão, tá? E se churrascou. Tá bom? E um cara que é da, da tropa deles. É um cara da galerinha. E a gente já passou por quantos amigos e conhecidos que foram cancelados? Joey Bennett, Luciano Cunha, né? O Wagner, o pessoal do Heróis, o Tiff. Tem centenas de pessoas aí, amigas nossas, que foram cancelados, que sofreram coisas assim, por variados motivos, por coisas que não fizeram, coisas que fizeram, né? Coisas que fizeram sem perceber. Então, assim, esse é o ponto do vídeo, cara. Isso aqui levou esse cara a, a tirar a própria vida, cara. É uma coisa muito triste, velho é muito triste, muito triste. e um grande artista. Não compactava com as ideias dele, nem gostava muito do do, do trabalho dele. Não, mas era o cara que ganhou o prêmio Eisner. Alguma qualidade ele tinha, correto? Vamos lá. Havia tantas pessoas esperando dos bastidores por algo assim. É, Daryl Whale, Brainweight, chamou isso de golpe fatal. Todos vocês conseguiram o que queriam. Vocês está... Ele estava muito amargurado, né? Vocês estavam esperando que algo fosse inflado e isso foi servido a vocês em uma bandeja de prata. Ramon Villabó, Lobos e Cam de Rosário, JB Rowey, Molly Wright, parabéns. Vocês conseguiram sua libra de carne. Ivan Dork, espero que os esqueletos do seu armário sejam revelados um dia. Alex DeCamp, que você continue sem sucesso, não importa o quanto você alavanque. É, continuamente os negócios de outras pessoas de sua tribuna intimidadora. Eu vou mostrar algumas dessas pessoas aqui. Bom, primeiro falando do esse é, é, Ramon Villa Lobos. Eu peguei vários tweets desse cara de 2020 a 2024 e ele está sempre falando do é, Ed Piscor. O cara realmente tinha uma, uma fixação com o Ed Pixor, Piscor, né? Então aqui ó, tem ele falando aqui: falando assim. Muito feliz com o Jim, né? Quando o Jim Rugger é, fez a notícia que ia se separar lá do, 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 do Ed, né? Que conseguiu chegar até esse lugar. Eu odeio que ele tivesse sido arrastado por associação com o Ed. Tenho certeza que não foi fácil. Eu estou postando isso porque já recebi umas quatro vezes, né? E tá aqui, ó. E ele, e ele tem várias tweets falando do, do, do Ed Priscor, né, cara? Vários aqui, ó. Tem uns de 2020. Eu é 24 ainda, né? Mas eu achei uns outros aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui uns mais velhos aqui. Deixa eu carregar aqui, ó. Peraí. Em algum lugar que tá aqui, ó. Ó, 2021. Ele falando. Ó, 2020. Bababá. Aquele contando que o, o Ed de Prisco... Ah, eu falei errado, não é o Rob Life, é o Todd McFarlane. Que eu, a, os, as tias são casadas com o Todd McFarlane e com o Frank Miller. Aí ele falou assim: Eu não acho que o Todd McFarlane são irmãos. Como eles podem ser tios? Daí ele tios pela lei, né? É, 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 não por sangue, Assumir os caras casaram com as tias do Ed Piskor, daí ele não sabia como o mundo dos quadrinhos é pequeno, é, né? enfim. Daí, ó, 2021 tal, ele mostrando aqui um, uma conversa que o Ed Piskor falando sobre o Spawn e tal, tem mais aqui é, para vocês verem, ele mandando uma uma chance do Ed Piskor de é 2021. Então o cara era um stalker do cara, de certa maneira, ó. Era muito bravo. o idiota do Ed Piscor acabou de perguntar se o Rob Life foi for na Undercount, não sei o que e tal. Enfim, tá aqui, ó. Vários tweets sobre esse cara. Esse aqui é o Jim Ruggs que eu falei, que é o melhor amigo do Ed, tá? Bom, tá? Então esse cara é citado, né? Esse cara aqui é, que eu mostrei que esse é o Vila Lobos, o Ramon Vila Lobos, ele é citado, né? Como um dos responsáveis aí pelo auto-churrascamento do é, é, é Ed Piscor, tá? Outra pessoa que ele cita é essa mocinha aqui. Ela apagou todos os, os tweets dela, mas eu, eu tirei print de todos, obviamente, que eu não sou trouxa, e achei aqui essa Alex De Camp, tá? Então aqui tem vários é, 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 momentos onde ela tá metendo pau no Ed, tá xingando um monte ele, tá falando um monte de barbaridade, tá lançando a turba da, da galerinha em cima do cara, entendeu? É uma pessoa, inclusive, eu até li aqui uma menina, e até deixa eu mostrar para vocês aqui. É, aqui, ó. Eu, uma menina nos comentários lá, ela. Olha aqui, ó, Ela fala o seguinte, aqui, ó. Eu tava nos comentários do Yellow Flash e ela fala o seguinte, ó. Eu estou dizendo isso há anos. A Whisper Network da Alex The Camp quer que as pessoas se auto excluam e, fará, e dirá qualquer coisa para dirigir esse objetivo. Essa aqui é a Alex The Camp, essa moça aqui, ó. Muitos criadores de quadrinhos têm uma cláusula em seus contatos, contratos para se manter Alex longe deles, de suas famílias. Isso remonta a 2018. Essa moça aqui, tá? Sinistro. Daí eu até pedi pra ela me diga um pouquinho mais sobre essa história. É, que essa, é, essa mulher aqui, ela é completamente... E esse aqui é o Vila Lobos, ó, O gordinho que tava cancelando o Ed Piscor também. Então, assim... E o Elo Flash, ele diz aqui, ó. Esses são os principais responsáveis pela morte... Do Ed Pritzker, tá? Não vou falar isso, que são responsáveis, mas na carta de autochascamento ele cita os caras sim e diz que eles são responsáveis, então cada um sabe o que que pensa, né? Eu não, não gosto de falar que as pessoas são responsáveis, né? Enfim, é, tem outras pessoas para falar, bom, ali o Wright a gente já falou, que é aquela que, que, ele, que diz que, que ele ofereceu, aliás, que ele pediu um, um boquete em, em torno é, pediu um boquete em Pra passar o número do agente para ela, né? É, e os outros eu não consegui achar é, direito, né? Bom, vamos lá. Na manhã seguinte, ao mole de postar as capturas de tela, coloquei meu testamento final juntos. Freewell.com, ótimo serviço e um aperto. Eles são os documentos que estavam tentando esconder de vocês, Jimmy. Quando você veio com a sopa, na verdade encontrei uma senhora agradável, testemunhas que notorizaram e tornaram oficial em uma manhã de domingo. Com isso, para. É, é com isso para eficiência. Está na minha escrivaninha marrom. Aí ele começa a falar as coisas. Ele está se preparando para a morte, né? Então ele começou a falar coisas aí da morte dele, né? Ah, é, daí fala sobre a mamãe e papai. Essa parte muito íntima dele, né? A vergonha nunca desaparecerá. Por favor, faça um bom uso. Construir e tenha conforto para essas suas vidas. Aí ele fala um pouquinho sobre algumas coisas que ele tem, né? Dinheiro para receber e não sei o que. E bababá, Também é coisas pessoais. É, deixa eu ver aqui mais, caderno de esboço tá, e tal. que não fiz anotações de testamento dos livros intelectuais. Jim Rugg, você poderia ajudar a garantir que minhas pessoas não sejam enganadas pelos editores. então Ele pede pro amigo dele que abandonou ele pra cuidar dos pais dele. Né? para que os pais dele não sejam enganados pelos editores, que ele tem que ganhar um pouco de. Um, bastante direitos autorais de muitas coisas que ele fez. Você vê que, que coisa sinistra, né, rapaziada? E o cara vai ter que fazer. Porque tá no pedido da, da, na nota de, de churrascamento dele. Ele tem que. Não interessa se ele tá deprimido, se sente culpado. Interessa. Se o cara pediu, pedido de morto se cumpre. Né? Enfim. Aí vamos lá. Daí. Uh... Ele pede pro cara também disponibilizar os vídeos do Patreon pra deixar público estava evitando a internet o máximo, principalmente confiando em alguns amigos e passar informações daquele, não estava criando usando contas fantoches. Ah, o pessoal é, falou que ele estava criando contas é, é, é fakes. Ah, esqueci de contar um cara aqui, ó, esqueci de falar. Esse aqui, o Evan Dork, também tá. Na, na, na nota de churrascamento do Ed. Ele fala assim: espera que as notícias sobre a Ed Pistols sejam verdadeiras, costumavam ser amigos. Critiquei Ed Online sobre o podcast ano passado e as DM recentes. Achei que era um comportamento irresponsável e ruim e denunciei. Mandei um e-mail para Ed duas vezes, pedindo ele que recuasse, que me odiasse, mas vivesse. Eu é, não critiquei Ed. Para acumular, não foi por ciúmes do seu sucesso, nem para monetizar a situação com alguns estão fazendo, ou para fazer política. Obviamente, minhas postagens magoaram Ed, ele me destacou em sua nota: eu machuquei Ed, sou responsável por essa mágoa, mesmo que mantenha minhas críticas. No passado, eu costumava ser muito mais rude e crítico quando zombava de alguma coisa e xingava. Tentei acalmar essa retórica mesmo criticando, diminuindo a raiva, blá blá blá, não interessa. Eu espero. É. é aí deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Isso... Ele fala o seguinte, ó... É, isso é terrível em todos os aspectos, para todas as pessoas diretamente envolvidas. Espero que as notícias de Ed Piscolo sejam verdadeiras. Ele sabe que ele que fazer algo drástico quando as coisas ficaram ruins para mim há alguns anos. Eu disse a ele que não era o caminho. Espero que ele volte para casa e fale mais merda sobre mim. E aí a galera, né, tá... É... Caindo matando, né? Tá aqui, ó. Eu também espero que, como você disse, pessoas que o criticaram, cobrindo histórias, não são responsáveis por seu comportamento. Eu espero que ele não faça isso com seus amigos e famílias. Mas ele parecia sentir no direito à autodestruição por causa de as pessoas faziam se sentir mal, né? É. Just awful all around, sending love, sending love love, Ivan, tal, tal, tal. Enfim, a galera, é... aqui nesse nos comentários aqui. É, ninguém não ia matando no cara aqui, né? Todo mundo até acho que abraçou aí o cara. Deixa eu ver se eu acho mais coisa aqui. Eh, é, "Happens not your fault". É, o pessoal tá sendo gente boa aqui. Acho que a galera tá colocando um monte de um pouco de consciência, né? Não quer ter um outro corpo, né, o um, sangue nas mãos, né? é acusando o cara aqui, né? Tá ligado? Acusando o cara do, de alguma coisa. Bem que, obviamente sempre tem alguém que vai ficar puto e vai fazer isso, né? É... Tá aqui, ó. Come eu me sinto doente. Acabei de receber mensagem da família do Pix informando que ele de fato se foi meu coração está com a família dele. Bom, enfim. É, voltando lá para a carta dele, né? é que mais temos aqui? Daí ele fala que isso. daí Tem tá uma parte muito triste, né? Também é pessoal, mas eu. Não, acho que eu não, não sei se eu vou ler, não. Porque ele fala como é que ele vai estar tá encontrado, ele fala que ele tem dinheiro na carteira e que os, os policiais vão roubar o dinheiro dele e tal. O cara tá mesmo de contar, né? Ele fala qual é o, a, o telefone dele, qual é a placa do carro dele, qual é a roupa que ele tá usando, é, não sei como é que ele se auto churrascou... mas provavelmente foi alguma coisa de, sei lá, jogar de um lugar e tal, alguma coisa desse sentido... porque para para ele estar tá dando as características físicas é, com as roupas que ele tá né? É, enfim, ele pergunta, ele pede para ajudar os pais dele sobre as obras, ele deixa o apartamento para a irmã dele, fala para a irmã dele para caso ela queira ficar com o apartamento, que fica o apartamento dele. É... Ele fala. E aí tem a parte interessante também, né? Mais uma vez, sou culpado de ser estúpido, sem dúvida, mas é só isso. Nunca pensei em um milhão de anos que daria esse passo, mas também nunca pensei em um milhão de anos que algo tão oreliano aconteceria comigo. Você nunca sabe nessa vida. Fui assassinado por valentões da internet. Quantidade enorme deles. Alguns de vocês lá fora absolutamente contribuíram a minha morte enquanto se divertiam com fofocas. Eu não era uma IA. Eu era um ser humano real. Vocês chiparam pequenos pedaços da minha autoestima a semana toda até eu ser vaporizado. Talvez eu consiga assombrar vocês nerds como um fantasma. Venho de uma herança cigana. Estou definitivamente amaldiçoando muitos de vocês. Cara, tava... né? Esse momento mais calmo que se tira na semana toda acabou para mim. Sinto muito pela dor que causará a minha família e amigos mais próximos. Espero que faça as pessoas pensarem duas vezes ao se juntarem a essa orgia alimentada pela internet. Aí está. Controlador até o fim. Paz. PS, ah, daquele que eu falei da da do negócio dos policiais, né? Enfim, aqui tem mais pessoas que na época foram em cima do cara, Alex Decamp, né? É, esse Heitor Vila Vila Villabos... esse Ramon Vila Lobos, né? Tem... E aí tem mais uma coisa que eu queria mostrar para vocês que eu queria, que eu acho interessante. E Eu não sei se eu perdi esse negócio aqui. Porque era importante eu mostrar para vocês que era uma. Que era, acho que é isso aqui que eu ver Nessa thread aqui, interessante aqui. ver se eu acho aqui. Onde que tá? Talvez seja mais pra cima. Essa menina, tá aqui? Essa menina que ele conversou, tá? Ela postava foto assim no perfil dela. 17 anos, tá? Você vai me dizer que ela é a sua foto de uma menina puritana, uma criança. Sério mesmo? Que você posta uma foto dessa no seu perfil e você não quer receber cantada? É. Sério? É isso mesmo? Tá de brincadeira, né? Ah, mas ela não. Foda-se. Só que ela tá se oferecendo. E o cara foi cantar ela. O cara não fez nada de errado. O cara não foi. Não mandou a, a, a jeba pra ela. O cara não mandou é, um. um... Qual é outra coisa para ela, né? Não pediu nudes dela, não pediu nada estranho. Ele foi tentar cochambrar ali para ver se ele conseguia, né? Faturar a menina. Mas ele não fez nada de errado. Nada. Entendeu? Então me desculpa. Esse papinho aí de que é o cara era PDF é papo furado. A não ser que apareça alguma coisa do HD do cara aí, também não posso, né? Não vou no fogo por ninguém. Mas nesse caso específico dessa menina aí, isso aí não é PDF. Não, cara, a mina é piranha. Tá piranhando aí na internet. O cara ficou mogadão, né? Achou que com a, a, a influência artística dele podia conseguir uma transa. E é isso. Isso é mais velho que andar pra frente. Isso é a real. A internet transformou isso como um grande escândalo. Tá? E o cara que já não tinha uma saúde mental muito razoável acabou se churrascando. Tudo isso aconteceu no lado esquerdo da galera. Teve a galera de direita que foi para cima dele teve muita gente da direita foi para cima dele porque ele era um esquerdista chato tá então obviamente os caras foram pra cima aproveitaram a chance mas se fosse só a galera da direita do Gate, se fosse só o Ethan Van Schiever, se fosse só não sei quem ele não ia se churrascar. porque para eles a galera é fascista é a nós né não ia ligar para isso mas o problema é que a própria turminha dele se voltou contra ele e quando a turminha dele se voltou contra ele no cancelamento, aí ele não aguentou. Tá? Então é isso, rapaziada. 43 minutos de vídeo. Eu peço desculpa aí por todo esse grande vídeo que a gente teve, pelas essas pausas, pela demora e tal. É... Então eu peço mil perdões para vocês. Tem alguns cortes aí. Vou ver se eu peço pro, pro meu querido amigo é... É... Uramesh editar os cortes, as coisas erradas. E enfim, é isso. Tá bom? Antes de eu terminar, quero dizer para vocês, se você tá pensando coisas assim, tá? Procure ajuda. Converse com a sua família, converse com o seu médico. Tem um número do CVV, tá? Vou deixar aqui no, no, no primeiro comentário. Muito importante isso, cara. Muito importante. Sua vida é valiosa. Pra todo mundo. Você acha que não vale? Mas vale sim. Tem muita gente que conta com você. Nós somos animais que estamos conectados uns aos outros. Se um se desconecta, causa um impacto gigante. Então. Por favor, né? pense bem no que está fazendo. Beleza, meus amigos? Então, essa é essa a história do Ed Piscar. Essa história vai reverberar muito no mundo dos quadrinhos ainda. tá? Eu acho que é um bom momento para fazer uma reflexão sobre essa cultura do cancelamento, essa loucura que tem acontecido na internet durante todos esses anos. tá? E é uma boa hora de botar a mão na consciência. E que talvez seja melhor esperar né, as coisas serem resolvidas a justiça dar um parecer. Ou as, a todas as provas aparecerem e que ficar acusando e julgando as pessoas pela primeira pessoa que fala na internet. Correto? É isso. É, não se esqueça no canal. Não esqueça, se você gostou de vídeo assim, dá uma olhadinha aqui no Gordon Lives para você assinar. É apenas R$ reais ao mês. Ajuda muito aqui o Gordão a continuar fazendo esse trabalho aqui. E também temos aqui os links para você aprender inglês aqui com o Jonas Bressan e, e fazer os vídeos. Sem aparecer do curso do Peter Jordan, beleza? Muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado pelo seu carinho e a gente se vê logo mais com mais OK net. Tchau, tchau. <music>